Em momentos anteriores, o ministro Alexandre de Moraes, quando não se tratava do indulto concedido pelo presidente Jair Bolsonaro, o ministro Alexandre de Moraes, ele chegou a defender o indulto presidencial como sendo uma atribuição do presidente da República, como sendo um direito, exatamente aquilo que nós estamos colocando aqui. Eu quero que você veja essa fala do ministro Alexandre de Moraes. Inclusive, eu tenho essa fala aqui para que você possa ouvi-la, né? Não vou colocar a fala propriamente dita no vídeo, porque mas ou você ouve. Independência constitucional é um ato privativo do presidente da República. Podemos gostar ou não gostar, assim como os parlamentares também não gostam muito. Quando o Supremo Tribunal Federal declara inconstitucionalidade de emendas, declara inconstitucionalidade de leis ou atos normativos. Função constitucional prevista, esse check and balances, para o Supremo. Assim como o ato de clemência constitucional não desrespeita a separação de poderes. Não é uma ilícita ingerência do Executivo, com devido respeito às posições em contrário, na política criminal que genericamente é estabelecida pelo legislativo e concretamente aplicada pelo judiciário. Até porque indulto, seja graça, o perdão presidencial, seja individual, seja coletivo, não faz parte da política criminal. É um mecanismo de exceção contra o que aquele que tem competência, o presidente da República, entender. Excessos da política criminal genericamente prevista pelo legislativo e concretamente aplicada pelo Poder Judiciário.